Salve, salve pessoal, satisfação a todos, eu me chamo Daniel e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui neste canal. Pessoal, como vocês podem ver, hoje estou trazendo mais um vídeo com o carro do meu pai, a Ford EcoSport. Pode ver que eu estou aqui dentro, ó, e no videozão de hoje eu vou testar o som desse carro, é isso mesmo. Mas lembrando que o som desse carro não foi modificado nem nada, é o som original do carro. E vamos ver aí como que o som vai se sair, se ele é top ou não, mas só testando pra gente saber. Eu já testei esse som aqui algumas vezes no volume máximo, mas hoje eu vou testar filmando pra vocês. Eu espero que vocês gostem desse vídeo, um vídeo bem diferente aí pra vocês. Nunca fiz um vídeo sobre som aqui no canal, o primeiro vídeo sobre som. Eu não entendo muito, mas bora lá. Inicialmente vou começar mostrando os alto-falantes dele, que é na porta mesmo. Então bora lá. Aí pessoal, esse aqui é o alto-falante, um alto-falante na porta. Acho que é assim mesmo que fala, né, o nome. Mais um alto-falante na porta. Fica aqui dentro, ó. Nessa porta traseira tem mais um alto-falante. Na filmagem não vai dar pra ver. E ali também tem mais um, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Acho que não, mas aqui nessa porta tem mais um. Ou seja, 4 alto-falantes na Ford EcoSport. Esse aqui é o sistema de mídia dele. Sistema de mídia Sync. Olha só, um sistema de mídia bem da hora. E para quem não sabe, o ano desse carro aqui é 2016-17, da marca Ford. Bora lá testar o som dele. Tô com o celular aqui, ó, e conectei o meu celular no carro via Bluetooth. Olha aqui, ó, o íconezinho do Bluetooth conectado. Acho que não vai focar certo, mas olha aí, conectado, hein? E eu vou testar essa música aqui, que tem um grave bem forte no som da EcoSport. Se eu soltar o play aqui, vai iniciar a música. E aí, eu solto ou não? Vocês estão ansiosos, né? Então, sem enrolação, eu já vou começar a tocar a música aqui na EcoSport. Antes eu vou sair aqui do carro, ó. Só vou filmando aqui de fora para vocês. 3, 2, 1. Volume aqui no máximo. pessoal, o que vocês estão achando? Na minha opinião, não está tão ruim, tá da hora.
pra vida. Vamos lá na outra porta. Bora lá. When I'll be there, I know I said confused, but all I want is to one day learn to know my top demais, pessoal. E aí, pessoal, o que vocês acharam? Dá uma nota aí de 0 a 10. Comenta aí nos comentários qual a nota que você dá pro som da EcoSport. Lembrando que é um som original, claro, não é tão forte, né? Mas já dá pra tocar uma musiquinha aí em uma altura legal e com um gravezinho até top. Avaliem aí nos comentários, vocês que entendem de som. Eu não sou nenhum especialista, não entendo muito, mas é isso aí. Espero que vocês tenham curtido. Mais um videozão pra vocês aqui no canal. Então é isso, família. O videozão vai ficando por aqui. Fiquem com Deus. Um forte abraço e fui. My